Olá, estamos começando mais uma semana e o Assembleia em Foco desta segunda-feira, dia 11 de maio, está começando. Assembleia em Foco, o Legislativo do Piauí, em sintonia com você. O deputado Franzé Silva, do PT, apresentou o projeto de lei que trata do acompanhamento virtual dos pacientes internados para tratamento de Covid-19. O parlamentar defende que a família possa receber informações dos pacientes através de videochamadas. O projeto que apresentamos na Assembleia hoje, ele visa humanizar e dar segurança e tranquilidade, tanto para paciente quanto familiares. Nós queremos que, a partir da entrada do paciente em hospitais públicos e privados do Piauí, haja a possibilidade de ali captar o telefone de um referencial familiar, que a equipe médica possa transmitir, através de gravação de videochamada, as informações para os familiares e, ao mesmo tempo, fazer com que os pacientes possam amenizar o seu isolamento, podendo ali, durante alguns minutos, contactar com sua família. Esse processo vai ser agora, durante as pandemias, mas nós queremos que seja permanente. Pacientes que estejam em centro de tratamento intensivo ou em unidade de tratamento intensivo possam ter esse canal de comunicação com os familiares e fazer com que haja ali uma ligação direta de informações. A deputada Elisângela Moura, do PCdoB, apresentou um indicativo de projeto de lei para assegurar aos agricultores familiares a construção de cisternas. Como estamos vivendo um momento de pandemia no estado do Piauí, do coronavírus, como deputada estadual, apresentei um indicativo de projeto de lei que venha beneficiar a todos os agricultores e agricultoras familiares das distantes comunidades, mais distantes dos municípios, que possam ter acesso ao kit básico de higiene, como também a construção de cisterna nas comunidades onde as pessoas não têm água para sobreviver. E com certeza a água também faz parte nesse momento na higienização das famílias. E sabemos que no semiárido temos essa grande dificuldade. Então esse projeto, esse indicativo de projeto está tramitando na Assembleia Legislativa. Queremos contar com o apoio de todos os deputados, como toda a bancada, para que possamos aprovar e o nosso governador do estado possa sancionar. Porque é um projeto muito importante que vem valorizar cada vez a mais as famílias, as pessoas que residem no campo e principalmente aqueles que não têm mais dificuldade ao acesso a esses materiais de higiene nesse momento. O deputado Bessá, do PP, vai compor a comissão de parlamentares da Assembleia Legislativa que vai acompanhar a aplicação dos recursos destinados ao combate à pandemia do novo coronavírus. Diante da situação que o país está passando, provocada pela pandemia do Covid, o estado do Piauí decretou o estado de calamidade. E nós, da Assembleia Legislativa, nós criamos uma comissão para acompanhar a aplicação dos recursos durante esse período de calamidade. Essa comissão é formada por 6 parlamentares e, dentre esses parlamentares, estou participando dessa comissão e nós iremos, juntamente com o secretário de Fazenda, secretário de Saúde, estar sempre em encontros virtuais, tratando e procurando saber como está sendo a aplicação desses recursos. Até porque a Assembleia Legislativa tem também o papel não só de legislar, como também fiscalizar a aplicação desses recursos. Nós estamos ficando por aqui. Para acompanhar outras informações sobre as ações do Legislativo Estadual, é só acompanhar a programação da nossa TV Assembleia no canal 16.1. Estamos também na Sky HD pelo canal 316.1, na Vivo pelo canal 9, NET pelo canal 7 e na Oi TV pelo canal 215, além da Rádio Assembleia, na frequência 98,3 FM e no site alep.pi.gov.br. Até o próximo Assembleia em Foco. Assembleia em Foco, o Legislativo do Piauí, em sintonia com você.